dai, entra, entra. Corre. Atrás não podes. Pode. Ah, se já está aqui. Venga. Vai aqui. Vai aqui. Força, força. Vai. Que caralho. Vai. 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 Para a frente. Espera aí, Manu. Mais atrás um pouquinho. Espera aí, espera aí. Espera aí. Ah, vai, vai, vai. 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 Vai, Thank you.
Não deixe que o tempo apague as suas memórias e recordações. Contacte Videofaria. Captação e edição em vídeo, conversão de formatos vídeo de VHS para DVD e áudio de cassete e vinil para CD. Videofaria, empresa de audiovisual especializada na cobertura de eventos em suporte digital, casamentos, batizados, aniversários e outros momentos especiais. Videofaria, na Calheta de São Jorge, com o telemóvel 965-832-373. Videofaria. Disponibilidade, qualidade e profissionalismo.